Open your eyes. Listen closely to the sound of my voice. With every word and every number, you move faster and faster. On the count of 10, you will be in Horizon. I say, 1. Your pulse begins to quicken. 2. Your friends rattle in the back seat. 3. You're moving faster and faster, the ocean roaring beside you. 4. Your thoughts begin to wash away in a cloud of wind and dust. 5. Colored lights flurry in the distance. 6. The lights shudder. Everything lost in a thin blue haze. 7. You hurtle faster and faster into infinity. 8. The crowd thunders. 9. You cross into a larger, more colorful world. On the count of 10, everything you've ever known fades away. You will be in Horizon. I say, 10. Novidades fantásticas! A divulgação do Festival Horizon foi um sucesso total. Vamos ter uma multidão nas docas para ver os carros. Então peguem leve ao sair da balsa. Quando chegarem na estrada, podem pisar fundo. Vamos sair do litoral e nos encontrar no festival hoje à noite. Não é uma corrida até lá, mas ninguém quer ser o último a chegar, não é? Antes de irmos, quero agradecer a todos por me ajudar a levar esses carros até o Horizon. Pode acreditar, é só um gostinho do que vem por aí. Vai ser o melhor verão das nossas vidas.